Vamos ir almoçar. Podes ver, não faz nada aqui. Passa para dentro, passa para dentro. Olha, olha, as equipas da frente já à frente. Quem vai ficar atrás, quem vem atrás. Só, é ganhar ali, olha. Não deixem de ganhar. Olha, aqui na direita, olha. Na direita, eles não podem ganhar ali, velho. Deixa estar cá dentro. Júnior. É para descontrair, olha ele. Olá. Vai. É sério? Estava a testar. Ouvi para não? Não dá para baixo para o bairro. Olha, bom, só. Bota. Ha ha ha!
feliz que os vamos ganhar. Acho que sim. Campeões, nós somos campeões.